E aí pessoal, belezinha? Primeiramente um abraço especial a todos vocês. Para quem não me conhece, chegando agora, meu nome é Francisco. Sejam todos bem-vindos ao canal Cães Brasil. E te convido a se inscrever no canal e deixar um like aí para poder estar fortalecendo. Aproveitando aqui, né? Vou falar com vocês em relação à questão de um cachorro que a gente está tentando achar. Mas infelizmente agora é dois problemas, né? Quer dizer, são três, mas vai dar certo. Primeiramente, é o seguinte: esse cachorro, ele está numa situação bem complicada. A gente já pegou alguns cães na mesma situação e até pior. Esse cachorro, aparentemente, ele levou alguma pancada ou é tumor. Ele está com um caroço muito grande em cima, próximo ao pescoço, e está cheio de bicho. Então dizem que ele está sendo comido vivo na rua, né? E tem uma coisa escorrida nele, eu não sei se aquilo é sangue, ou se é pus, ou se é alguma coisa do organismo, ou se é algo que alguém jogou nele, né? Então a gente viu um vídeo dele andando pela rua. Aí entraram em contato comigo para ver o que dá para fazer e tal, e eu expliquei o pessoal em relação à questão do YouTube, né? Que a gente está com um problema desde o ano passado, né? Muita gente não recebe as notificações, o pessoal que é inscrito não recebe. Pouca gente está recebendo, e as campanhas que a gente fazia antes, mais gente recebia o conteúdo, então tinha como a gente bater meta mais rápido. Hoje está bem difícil mesmo mexer aqui no YouTube, não está fácil não. Na verdade, não está nada fácil. Então, para poder abraçar uma causa assim, a gente tem que pensar muito além. Se, por exemplo, a gente pega um cachorro assim, leva para uma clínica interna, e depois a gente não consegue bater as metas para poder cumprir lá, e aí, o que, que vai fazer? Né? Então, a partir do momento que transporta o cachorro daqui para Montes Claros, é gasto de fora a fora. Aí tem gente que depois vai falar: ah, mas você era muito... você era mais sensível, era não sei o quê, não sei o quê. Não é questão de sensível não, gente. É dinheiro mesmo. Né? Clínica, se eu levar lá, não é de graça não. Só se fosse na sua cidade de graça, pode levar para cuidar. Se for assim, pega o cachorro que está aqui em Francisco Sá, leva para a clínica aí, que é tudo de graça. E deixa lá, para poder ser tratado, porque aqui na região não é de graça não, e é caro, entendeu? Então tem que pensar a realidade, né? Ficar falando um monte de abobrinha e o cachorro tá precisando ser tratado, fica aí na rua morrendo a língua não, tá bom? Então o que que acontece? Esse cachorro, ele tá com esse problema, e o pior, ele é arisco, diz que quando chega perto dele ele corre. Então como que vai pegar? Se tá com cheiro muito forte. Aí os me falou que não tá com cheiro. Aí eu não entendi. Umas pessoas falou que tá com cheiro forte, outras não. Então vai de cada um, né? Mas se tá com um bicho ali e tá com aquilo escorrendo, com certeza deve estar com mau cheiro, né? Deve estar com muita infecção. E para cuidar de cachorro assim, às vezes não fica muito barato não, às vezes fica bem caro. Eu trago para cá, coloco na baia e a gente cuida dele aqui. Se o bicho pegar, a gente manda para a clínica para poder ser tratado. Só que nesse período tem mais outro problema, que na realidade já tinha combinado com o moço, né, se consertasse a grade do canil, podia mandar os dois Rottweiler adulto e a filhota para cá, porque ele tá sem espaço para pôr, porque ele arrendou a terra dele. Só que tem que arrumar a grade, o rapaz para arrumar a grade, chamei, ainda não veio. Aí não deu para arrumar, também não dá para trazer os cachorros. E esse outro cachorro tem como colocar, que eu posso trocar os cachorros de lugar, né? É um só, não é três. E então tem como fazer o manejo, né? Mais tranquilo. Aí tem esse problema que ainda tem que pegar o cachorro. A gente ontem foi na rua, eu rodei bastante, até fui lá na praça, Cleide estava lá, o Otávio estava lá também, a gente ficou trocando ideia lá e olhando para ver se viu o cachorro, né? Aí depois eu vi até a Mariana, né? Salve especial para Mariana. Mariana do Correio, ela veio subindo e os cachorros na rua que ela cuida, oh meu Deus, os cachorros veio tudo atrás dela. Então ela sentou, né? Ela sentou lá no banco, lá, os cachorros veio tudo lá, ficou próximo a ela, né? Aí tem uma pequenininha mesmo que fica rodando na rua, que foi atropelada um tempo atrás, segundo informações, e o osso acabou calcificando, ficou tanto tempo na rua com a pata quebrada que acabou calcificando, né? Então tem muitos cães que infelizmente ocorrem certos problemas. Não recebe tratamento na clínica e acaba, né, recuperando pela força da natureza mesmo. Ali. O organismo vai, né, regenerando, o osso vai colando, vai calcificando e fica daquele jeito. Melhora, mas
né? Fica torto ou algo assim. Alguns não, alguns dá infecção, dá problema sério, né? E no caso lá, essa mesmo, ela conseguiu se recuperar, graças a Deus. E esse cachorro tá na rua rodando, tá nessa situação, e a gente rodou na rua e não encontrou. A gente perguntou várias pessoas na rua, o pessoal me falou que não encontrou, né? Aí eu até vi aqui, teve gente que mandou mensagem pra mim, falando que viu ele lá no centro, né? Só que aí eu fico pensando, pô, viu o cachorro, que ele não tenta, né, pegar o cachorro. Tipo assim, manda mensagem pra mim falando que viu lá no centro. Pô, o centro não é tão pequeno, mas também não é tão grande. Então, quando o cachorro roda e entra num canto ou em outro, as pessoas vê ele passando, mas às vezes deita em outro lugar, esconde, né? Então, é um pouco difícil. Então, quem puder pegar o animal, melhor é. E aí que entra outro problema. Tem essa questão dos cachorros que vêm aqui pra casa, né? Pra mim é mais tranquilo, porque é cachorro saudável, é só manejo. Eu não vou precisar ficar levando pra Montes Claros, eu não vou precisar ficar fazendo vaquinha e nem nada do tipo pra poder pagar a clínica. É uma coisa mais tranquila, né? Só corre o risco do cachorro morder, que eu não sei como que é o comportamento desses cachorros que vai vir. Só a filhota que dá pra ver ali que é mais de boa. Mas os adultos, né, são cães machos e são cães ali que era só o tutor mesmo que mexia. Então, qualquer coisa, esses cachorros vai ter que ver outra pessoa pra poder estar cuidando. E a questão da pastora alemã que vai vir pra cá, ainda é mais no final do mês. Tá perto, né? Mas ainda vai demorar um pouquinho. No caso do branco, a gente não conseguiu achar, mas a gente tá procurando ainda. E além desses cachorros, ainda tem mais uma cachorra que tá no cio, tava na rua, a qualquer momento ia cruzar, e infelizmente ia ter um monte de filhote. Então a Margarete pegou a cachorra, segurou a cachorra na casa dela lá, e agora tá precisando de um lugar para pôr essa cachorra durante o cio. E aí? Na casa dela não tem como, eu fui lá na casa dela, só para vocês terem noção, lá tem tanto cachorro, gente, tem um monte de cachorro. E no fundo, se não for engano, acho que tem 15 cães. E além desses 15 cachorros, tem mais uma que chegou lá, né? Uma fila, soltaram na rua, fila brava, uma fila valente, né? Soltaram essa cachorra na rua. Ela conseguiu ir se aproximando, até conseguiu pegar essa cachorra. Colocou a cachorra separada dos outros cachorros, porque se colocar junto vai brigar e pode até matar um outro, cara. Então tá lá na casa dela. Antes os cachorros ficavam mais no fundo, né? Agora os cachorros estão ficando mais na frente, onde que tem a mesa e tal, e a grandona no fundo, ou seja, o pedaço todo no fundo ficou para a grandona. E ela está precisando o quê? Ser castrada. Além disso, né, ela tem conseguido um veterinário que faz a castração com preço para cão de rua mesmo assim, né? Se não for engano, vai ficar mais ou menos em média 450 para poder castrar a outra cachorra. E a cachorra é de grande porte em Montes Claros. E tem mais outra, além daquela que só tá na rua, tem mais outra. Essa outra cachorra tá na parte da frente, porque não pode deixar ela nem no meio nem no fundo. Se deixar no fundo, briga. Se deixar no meio, corre de algum cachorro cruzar nela. E se deixar na frente, quando ela sai com o carro, a cachorra sai pra rua. Fora um monte de gato que ainda tem lá. Então, gente, é doido. Falar que vocês a verdade, que aqui a gente procura controlar. Tem cachorro que você sabe que não pode deixar junto um do outro. E lá também tem cachorro que às vezes não pode deixar junto um do outro. Então é uma situação que ela mesma está fazendo um trabalho, que é um trabalho voluntário, porém ela está ajudando até mesmo no trabalho público, né? Que é de recolher esses animais da rua e cuidar. Além do mais, não é só recolher e cuidar. Além de ela não poder sair para lugar nenhum, ela não poder viajar para lugar nenhum, ela não pode nunca ficar doente, não, o bicho pega. Tem as despesas com rações, né? Clínica veterinária, né? Então quando vai levar para castrar, esse tipo de coisa, ela que paga esses negócios, né? Dificilmente tem alguma ajuda. Então veja só, aqui no município tinha que ter alguém para ajudar as pessoas assim, que realmente vai lá, pega e cuida. Porque que não é barato? Todo dia cachorro come, todo dia é despesa, cachorro todo dia é gasto. Ah, mas tem que cuidar com amor e carinho. Gente, não adianta você ter amor e carinho e não ter dinheiro para comprar ração. Vai morrer. Mesmo você adulando, vai morrer. Tem que ter dinheiro para cuidar. Se adoecer, tem que ter dinheiro para levar numa clínica. Se não tem dinheiro, tem que fazer campanha. Tem que correr atrás. Tem que se mobilizar. Tem que fazer alguma coisa. Então tem gente que vive muito no mundo da ilusão e da imaginação.
Agora mesmo tem essa questão desse cachorro aí, ó. Tá na rua, numa situação bem complicada. Pra ele chegar numa situação assim, às vezes demorou um tempo. Muita gente viu aí na rua o cachorro nessa situação. Mas o povo não pega. Dificilmente alguém pega, né? Não é todo mundo que também vira as costas, né? Mas grande maioria nem importa que esses cachorros. Então chega uma certa fase, um certo período, que o cachorro já está bem complicado. Aí o cachorro pega, a gente consegue pegar ele, por exemplo, diz que o cachorro é arisco, tem que tentar pegar ainda, entendeu? Ainda tem que tentar pegar o cachorro, não sabe nem se a gente vai conseguir, porque se eu correr para o mato, alguma coisa, isso é difícil, porque tem muita mata. E aí? Tá? Então ele é um cachorro, pelo menos a pessoa já pegou ele, já bateu o spray para poder evitar moscas e tal. E aí o cachorro às vezes fica mais arisco, e ele já é arisco, aí o bicho pega. Então a gente tá aguardando alguém entrar em contato pra gente tentar pegar. Só que igual eu tô falando, pegar ele e trazer pra cá, a gente vai cuidar. Se o bicho pegar, tem que levar pra clínica pra cuidar. Sei que algumas pessoas já vai falar de cara, não, tem que pegar e levar pra clínica, não pode cuidar em casa, tem que levar pra clínica. Ué, então pega e leva. Se a gente conseguir pegar, entra em contato aí que a gente, né, deixa o cachorro disponível, é só vir buscar e levar pra clínica. Porque tem gente que acha que é de graça. Né? E não é, tem que fazer campanha. Aí a gente tem que fazer uma campanha, né, para poder estar mandando para a clínica. E além da cachorra que ela tem lá, que está no cio, tem mais outra fila grandona que também tem que castrar, e mais duas cachorras para castrar. Vai ficar em média R$450 cada. Só essas duas é 900. Mais o transporte, mais medicamento, vai ficar em torno mais ou menos uns 1.500, né? Tá barato, porque uma cachorra de grande porte para ser esterilizada aqui na região fica bem caro, né? E no caso são duas, não é uma, são duas que estão precisando ser castradas. Ou seja, tem duas cachorras aqui na região que tem que ser castradas, certo? É, tem esse cachorro que está machucado e tem que tratar. E além do mais, tem mais um monte de cachorro que a gente viu na rua que a qualquer momento pode sofrer um acidente. E eu também fiquei ainda sabendo, por alto, que possivelmente vai ter uma campanha de castração aqui na cidade. Tomara que dê certo. Só que aí que tá, a campanha de castração vai ser voltada mais para as pessoas que podem cuidar dos cães. Ou seja, não é para cachorro de rua. É para os cães dos moradores. Quem quiser levar para castrar, leva. E aí que tá. Porque... é bom? Ótimo. Maravilha. Muito bom. Porém, quando o cachorro está na casa, a pessoa consegue controlar para a cachorra não cruzar. Né? Quem é responsável consegue controlar, consegue prender num lugar, né? Consegue limitar. Às vezes não tem outro macho dentro do terreno. Né? Então, consegue controlar. Agora, cachorra de rua controla como? Se alguém não conseguir pegar e separar, igual Margarete fez... vai ficar na rua e vai acabar cruzando. Entendeu? Então nem todo mundo vai pegar a cachorra na rua e limitar o período de tempo que está no cio. Então o foco deveria ser maior para os cães de rua. Então deveria, primeiro, no meu ver, divulgar um mês antes para conscientizar as pessoas, né? Faz aí um mutirão para poder realmente ir recolhendo os cães todos da rua. E colocar num determinado local na onde que, quando vier o castramóvel, ali mesmo castra. Ou seja, precisa praticamente de um canil. Porque tem cachorro que não dá certo com outro. E a partir do momento que uma cachorra é castrada, tem que tomar cuidado. Ela não pode pular, ela não pode correr, ela não pode fazer um monte de coisa. Ainda tem que dar remédio no horário certo. Então, gente, é complicado falar com vocês a verdade que o negócio não é simples. É, quando é cidade grande, uma cidade maior, o que que acontece? Quando tem um caso desse tipo, na maioria das vezes tem muita ONG, tem várias clínicas que você pode escolher, tem muito veterinário que já faz muito trabalho comunitário sobre, em relação aos cães, o transporte muitas vezes é mais viável, né? E dependendo da situação pode acionar alguém de uma ONG, o pessoal vem, recolhe o animal e automaticamente já leva para a clínica para ser tratado, porque tem contatos, né? Tem, às vezes tem recursos para isso.
e que no caso nosso a gente não tem ninguém nem para recolher, não tem local para colocar, não tem clínica veterinária, não tem canil municipal, não tem ONG, não tem é nada. A única coisa que tem é problema demais. Muito cachorro doente, muito cachorro na rua. E quando vai cuidar, tem que fazer como a gente sempre fez aqui. Pega o cachorro, faz campanha, se vira para poder arrumar o dinheiro e pagar. Então chega um certo tempo, gente, que isso cansa. Falar que isso é verdade, que eu já tô é cansado, entendeu? E além disso tudo, né, tem gente que enche o saco, enche as paciências, vem falando um monte de mimimi. Aí é aquela situação que muitas vezes tem gente que reclama, fala um monte de coisa e às vezes até compara outras situações que é totalmente fora da realidade aqui da nossa cidade. Aqui na nossa cidade tá precisando muito mesmo de um local de acolhimento. E isso não é de hoje que a gente vem falando. E cada dia que passa, a gente vê a situação que aqui existe muitas pessoas que estão abandonando seus cães. Quando o cachorro adoece, tem que gastar com veterinário, tem gente que não quer cuidar. Ele simplesmente descarta, joga fora, solta na rua. Quando o cachorro está velho, quando o cachorro está naquela situação que às vezes... Nossa, gente, cachorro e carro, no meu ver, parece bastante. É bom quando está novo. Depois, quando está velho, começa a dar defeito, menino, você conserta um trem e arruma outro. A mesma coisa é gente. Quando começa a dar problema de saúde, é um trem... Cuidou daquilo, aparece outro. A mesma coisa é carro. Tem que dar manutenção. Começou a dar problema numa peça, você arrumou aquela peça, não passa muito tempo, você tem que trocar outra. Aí quando começa nessa época, menina, é a manutenção sempre vai ter que ter. Né? Agora quando né, a pessoa é nova e tal, pula muro, cai, dificilmente quebra um braço, quebra uma perna, o osso está forte, né? Imunidade está lá em cima, pode cair na folha, tem força, tem gasto para tudo, é uma coisa carro. Carro novo é outra coisa, né? Carro velho, começa a aparecer outro trem aí. É a mesma coisa cachorro. Cachorro quando tá novo, todo mundo quer. É fofinho, bonitinho, cheirosinho, né? Todo mundo quer levar para casa, é uma coisa maravilhosa. Depois quando tá ficando mais velho, né? Que começa a adoecer, que o cachorro... Né, começa a dar um monte de problema, tem uns que dá problema, questão comportamental. O pessoal quer sair fora daquele cachorro. Entendeu? Então, tipo assim, é complicado, gente, falar que precisa da verdade. E esse cachorro, a gente já rodou na rua pra ver se achava o cachorro branco, que tá machucado, que a gente mostrou no final do vídeo passado. Se você não assistiu, vai lá e assista, pois é muito importante. Então, a gente vai ver aí quem é que vai achar o cachorro. Porque, pra mim, ficar aí pra cima e pra baixo só rodando, não adianta, né? Eu fiz isso ontem, fiquei até a noite rodando e voltei na praça de novo e não achei. Então é viável eu ficar pra cima, pra baixo, não é viável, né? Tem muita gente aí aqui no Brejo mesmo, que entrou em contato comigo. Brejo é Francisá, é o apelido da cidade. Entrou em contato comigo falando que viu ele, né, lá no centro. Só que aquela questão, o cachorro anda bastante, às vezes você desce lá no centro e olha, o cachorro já tá lá do outro lado, já foi lá para outro lugar, já deitou debaixo de um carro, numa rua, em tal lugar, você não sabe onde que tá. Então você roda para lá e para cá e o cachorro você não vê. Né? Porque agora o sol já começou a esquentar, o cachorro vai ficar andando assim no sol. Muitas vezes ele deita debaixo de um carro, às vezes ele deita no mato. Então o bacana é o que? Alguém viu o cachorro deitado em tal lugar, aí entra em contato. Só que aí que tá essa situação. Dessas duas cachorras que precisam ser castradas, eu falei para eles fazer uma vaquinha e mandar o link pra gente divulgar. Quem quiser ajudar, ajuda, né? E a questão desse cachorro, se ele conseguir pegar e entrar pra cá, ver como tá a situação dele, e a gente tenta cuidando aqui na medida do possível. Quem achar ruim, quem vir me encher as paciências, pega, leva e cuida, não tem problema. Eu abro o portão ali, pego o cachorro e leva. Leva pra uma clínica, interna o cachorro, sem problema. Mas no momento, pra mim, arcar clínica, esse tipo de coisa... Pra mim agora não tá dando, já tô deixando bem claro em relação a isso. Antes a gente tentar cuidar do cachorro em casa e ver que talvez é muito sério a situação dele, aí sim tem que ir pra uma clínica. Quem aqui de Francisco Sá conseguir ver o cachorro, ele tá tipo com um buraco do lado, entre em contato com a gente, vamos tentar pegar esse cachorro e vamos tentar cuidar, tá bom? Vamos tentar cuidar. Quem quiser pegar e levar pra uma clínica, internar e arcar, cara, eu vou ficar muito satisfeito. Se a gente não conseguir achar alguém para poder levar e arcar,
a gente faz realmente a campanha para poder estar custeando isso daí, né? E depois, lá na frente, que aí vem uma nova história, que é a seguinte, gente. O cachorro é da rua, né? Talvez era da casa de alguém e jogou na rua, mas possivelmente é da rua que tá morrendo aí. Desse jeito, sendo comido por vivo por bicho. E aí, também tem esse outro lado, que é um lado muito importante. Depois, conseguiu pegar o cachorro, conseguiu tratar em casa, mesmo que alguém, com certeza, depois vai encher o saco. Quem quiser pegar e levar para uma clínica interna e custear, a gente vai ficar muito feliz, tá bom? Mas caso não apareça, né, alguém para poder pegar e levar para a clínica, a gente pode fazer uma campanha para poder estar custeando a questão da clínica, certo? Não sei nem quanto que é, não sei como é que vai ser, né? E a gente pode ver em relação a isso. Porém, a gente tem que ver tudo. Até depois que o cachorro for cuidado, que o cachorro for tratado, vocês estão vendo aí que o cachorro está na rua. É um cachorro de rua ou era de alguém e a pessoa jogou na rua depois que adoeceu ou machucaram o cachorro de propósito. Então a gente não sabe. Então o que que acontece? A partir do momento que pega o cachorro assim, uma situação dessa, cuida. Depois ele tem que arrumar, né, um lar para ficar. Tem gente que não quer saber disso, ele não quer nem ajudar a divulgar, ele não quer adotar, ele só quer encher o saco. E isso é muito ruim. Então, como que vai fazer? Depois de um tempo, pega o cachorro, cuida, passa todo esse período de tempo. Tem alguns cães que vêm para cá, possivelmente não tem como mais eles virem, que a gente vai dar espaço para esses que estão mais necessitados, né? Que o outro está saudável, mas está precisando de lar para ficar temporariamente. Mas não é um, dois dias, é 30 dias, né? Vai precisar fazer só o manejo. No caso da pastora alemã, é de um dia para o outro. No caso das duas cachorras que precisam ser castradas, uma tem lugar para ficar lá. A outra está na frente, está precisando de lugar temporário. Já falei para eles trazer para cá, para deixar aqui até o cio passar. E enquanto isso, a gente pode fazer uma campanha de castração para essas duas cachorras, né? Cada uma ficou R$450, preço para cachorro comunitário, cachorro de rua, né? Então vamos ver aí como que vai ser isso. O veterinário, no caso, pelo visto o nome dele chama Dr. Engel, acho que é isso, de Montes Claros. É o veterinário que a moça lá embaixo leva, né, para poder estar cuidando. Então, já trata dos cachorros lá, já trata dos gatos, já castra cachorro, castra gato, já faz esse controle, faz um preço bacana para ela, né? Então, e ela está cuidando dessas cachorras, só que não tem espaço para uma delas, então uma vai vir para cá. E lá na casa dela tem um monte de cachorro, só que os cachorros, achei até que era para adoção, né? Não, gente. Ela foi pegando os cachorros de rua, foi cuidando, cuidando, pegou tanto carinho os cachorros que agora não quer doar mais, não. E pelo visto lá tem 15. Pensa que situação, muito cachorro, né? E agora chegou mais cachorro. Meu Deus do céu, por isso que é ruim, quando você pega o cachorro, vai cuidando, cuidando, chega um certo ponto que aí se apega o cachorro. Se apegou o cachorro, já era. Aqui mesmo a gente tem um aqui, a Junina, tá pra adoção. Até agora ninguém quis, ninguém apareceu nem falando assim, quer ver a Junina, né, fulano tá querendo adotar. Não quer. Agora, se fosse um pit monster, se fosse um pastor alemão, se fosse um cane corso, né? Se fosse qualquer cachorro de raça, você pode ter certeza, gente. Com um comportamento tranquilo daquele jeito, com certeza ia aparecer gente querendo. Mas como se trata de uma cachorra sem raça definida, infelizmente, às vezes é um pouco complicado. Mas tomara que apareça alguém para poder estar adotando. Ela sendo adotada, já abre mais uma vaga pra gente tentar cuidar de outro cão. Só que aí que tá. Atualmente, como o YouTube não tá mandando, infelizmente, as notificações pra maioria, não tá recomendando, então fica difícil até abraçar determinadas causas. Porque não adianta, pouca gente recebeu o conteúdo, né? E a grande maioria não sabe nem o que tá rolando, porque antes muita gente recebia, então a gente ficava mais tranquilo. Porque muita gente recebendo, um pouco ali que ajuda, já faz uma diferença muito grande, né? Agora, pouca gente recebendo, aí, para poder bater uma meta, é muito difícil, né? Então, quem puder, compartilhe os vídeos, dá uma olhada nos vídeos aí do canal, assista muitos vídeos, deixa rolando aí, para ajudar o canal, senão o bicho vai pegar, entendeu?
E agora eu vou aguardar aqui. Ó, os cachorros estão até latindo no portão. Talvez alguém chegou aqui. Eu vou estar aguardando aqui, alguém entrar em contato. Já mandei no grupinho ali em relação a isso. O pessoal está lá na rua procurando o cachorro. E assim que encontrar, a gente vai tentar buscar ele. Tá bom? É, tem gente chamando no portão. Vou lá ver o que, que é. Talvez já é a cachorra que chegou. Não é que eu falei para trazer a cachorra e colocar no canil? Talvez já chegou. Beleza? Fiquem todos com Deus. E vou dar uma olhada. Caso não for, o vídeo fica por aqui mesmo. Tá certo? Tamo junto.